Bom, antes de começar a segunda tentativa, vou dar uma pausinha pra eu comer aqui, porque é mais cedo do que eu costumo comer, mas se eu começar outra, eu vou. Lente Desenhos mandou R$ 40. Boa noite, Aixodão. Só pra não perder o costume de quando colo aqui. Pô, que costume bom, velho! Gostei, gostei! Muito obrigado, Hit! Valeuzão, irmão. Te deixar de top donate. O que você mandou? Sessentão, né? Foi o mais alto de hoje. Bravo demais, cara. Muito obrigado, mano. Muito obrigado pelo apoio, velho. Esse nívelzinho espirrando tá muito alto também. Só que essa tá muito alta de propósito. Pô, 40 conto? Ixi, 40 conto tem que estourar tudo mesmo. 40 conto? Tem que arregaçar, né, velho? Sensei, acabou de me falar que o nívelzinho baneu a palavra fofo. Você pega a única. Você pode até perceber, faz o Ah, teste. eu ia testar, mas mod. Entre matar o Bitoris ou fazer. Pergunto por Vai quê? ter que desatualizar o sistema. Pergunta. Mas vocês Pô, têm tem um primeiro certeza que ele ali baniu a já. palavra fofa? É certeza, certeza? Cordinha da casinha pro lado esquerdo na parede, ele já tem um já. O carinha do saco, tá ligado? Tem um carinha do saco ali, você tem que pegar também. Ó, sensei conseguiu botar aqui, ó. Vocês estão digitando F0 aí? Mas só assim o normal não vai? Vocês estão ditando F0 aí. Dá pra fazer Você sabe o o motivo? skip, mas tem que Deixa eu voltar? perguntar. É, tem que voltar o update todinho. Por que baniu o Ó, fofo? galera, vou focar aqui agora, valeu. Ih, droga, bem na hora. Eu vou esquentar minha comida aqui, chat. Fiquem com o nívelzinho enquanto isso. Já venho pra gente fazer a segunda rodada, Bora beleza? focar. Conta essa palavra, mano. Explica pra nós, Márcio. O que que é isso aí? Oi, Marcelinho. Boa noite. Ei. Ó, Marcelinho, tirei a foto ainda não. Ah, pra que isso aqui é a foto do. Eu seguro no microfone? A fazer algum vídeo aí falando que eu tô cantando? Que você quer a foto de eu segurando o Ah, porque pênis? ficou me zoando falando fofo. Entendi. Aí é foda. Você ia gatilho por causa da Ensa? Nossa, mas. Teoria nível zônica? É porque no espaço do limite, eles ficam me zoando. A dor de cut day. Cutidei? Ah, mas por isso mesmo. Cutidei, nívelzinho? Cutidei. Aqui, ó, dia fofo, chat, dia fofo. Ô Marcelinho, você quer o. Eu já fiz o e-mail. Já fez como? Você botou um microfone? Mal Na sabe minha que uma mão? foto segurando o microfone pode Já se fez? tornar. Até fiquei curioso. Fez Caralho. como? Fofo, não pode mais que te dei. Deu o quê pra quem? Pra ninguém, eu ri. Fala aí, Guilherme. Umas Ah, mita seu. fala É como porque se daqui a eu e pouco ele que, escutasse. tipo. Eu sei, o Marcelinho, você queria foto pra fazer É aquele só dar e-mail o pra mim. tiro. Já, Derrick tipo, não sou Johnson. muito fotogênico. Aí dar minha foto pra alguém assim é. E Vixe. bagulhar o Vai troço. ser a chance. Essa é minha dica. Eu já não curto muito tirar foto, ainda dá uma, eu tirar uma foto pra dar alguém pra fazer um vídeo comigo, e qual é a sua chance? Só tiro. Eu só dou o tiro. Do Dari. Como que é? Dari. Nisso, que é isso? Nem sei o que é Dari Jesus, nem sei o que é isso. O maluco manda um dereguezuzo e não quer que chama de fofo, velho. Como não?
Vou mandar aqui a plaga. Aí, ô Xodo, você que tá aí na live aí. O Calão me deu uma dica boa pra caralho. E nem é meme. Eu vejo a dica boa que não é meme. Olha o Carlão na live. Fico, acho injusto pra caralho. Eu tenho quase 10 mil inscritos. Aí, tipo, ele bate 50. Porra, fico com 10 pessoas na minha live quase todo dia aí também. Quase ninguém aparecendo. Aí quando fica com 20, 30 pessoas assistindo lá no canal dele, eu fico lá assim, ó. Eu fico lá assim, ó. Que feio, tá nívelzinho. Né? Aí quando chega 50, ele zoando fica todo contente, os outros. Né? O CC meu falou isso aí na live dele lá. Que feio, aí, nível Zola. É, 80 pessoas, ele fica todo contente. Quando tem só 30, ele tá nem... É, vocês viram o sorrisinho? Aí teve uma vez, ele chegou falando olhando no canal a caceta? Dele lá. Até achei o bico, velho. Eu acho. É frustrante. Que feio. Você ter 50 pessoas só. Caralho, eu fico. O Xodan não sabe, ele não também ficou também. Eu fiquei 6, 8 anos. A 5 pessoas. Que feio, todos nível os, Zola. 8 horas, 6 horas, todos os dias. Fazendo live assim, 6, 10 pessoas. E olha quando batia 14, eu achava bom pra caralho. E ele achando ruim que tá batendo 50 pessoas. Puta que pariu, velho. Vou farpar. Ele bate quase todo dia 50 pessoas, velho. Não tô achando mesmo, nem metendo louco, mas é que ele falou engraçado, ele falou. Porque tu reclamava caralho, quando não tinha gente na Twitch. Mano. Vou mandar. Tem canal da Twitch que os caras lá que tem parceria, batem, o Xodá não sabe, né? Batem 100 pessoas, 80 pessoas, 300 pessoas. Os que batem 1.500 são canal grande, super grande. Tem canal pequeno que às vezes nem bate isso. Tá ali, pô. Ganham dinheirinho tudo lá, tal. Passa propaganda, né? Mexe propaganda, tal. Aí, só que foi engraçado. Eu acho frustrante. Eu fico aqui batendo 10, 15 pessoas rezando pra vir algum samaritano e ele com 50 todo dia, velho. Aí fica lá, 20 pessoas? É, foda-se. Ah, 30 pessoas? É, foda-se. Eu achei o bico, velho. Eu achei o bico, velho. Aí, na moral. É, eu ri um pouquinho também, mas... Ai, pô, não precisa falar assim, né? Abafando. Não, eu tô falando que eu não tiro. Tipo, eu não tô falando mal nem nada. Concordo. Entre aspas. Muitas coisas do que ele fala. Concordo entre aspas. Por quê? Ela também não vai falar e vai falar a mesma coisa que eu. Tá vendo isso aqui? Ó, SBT tá bacana pra caralho, você porra, o maluco lá, velho. Aí, velho. Ó, vamos pra Globo. Red Globo. Tá falando? Vou lá perto 2, vamos pra Globo. Nós é isso. Que isso, a Marcelinha? Vamos pra Red Globo, fuck. Ah, não quero mais saber de Red Globo. Vou pra Bandeirantes. Nós, diretores de conteúdo, sabe o que eu tô querendo dizer? O que eu tô querendo ensinar? Eu tô ensinando pra vocês. Nós, diretores de conteúdos, somos isso aqui, TV. O público, o telespectador, ele assiste ou não assiste. Tô entendendo mais pessoas nada. Que ele gosta. Não são obrigados a ficar assistindo as pessoas. Então, se vocês conseguem ter os views das pessoas, entendeu? É porque você fez por merecer. Eu vou mandar de novo. Eu aprendi isso comigo há muito, muito tempo. O Fada mesmo aprendeu também. Focou com o conteúdo toda hora que foi assistindo porque ele fez por merecer. Jogar bem e tudo. Agora, a pessoa que quer ter o público, que consegue ter o público, pegou, foca. E por que reclamava quando não tinha gente andando? Porque é mais difícil. Porque lá no Twitch tem... No YouTube, nós temos 4 mil horas. Se você tem 5 pessoas ou 8 pessoas, se você faz a... 8 horas de live todo dia, você consegue manter a retenção e consegue pegar muito mais rápido do que um vídeo que você edita
para ter mais retenções. É muito mais rápido você ganhar as horas fazendo live do que fazendo vídeo. Pelo menos na minha opinião, hoje em dia. Mas é raras exceções, não é todo canal. São raras exceções de um canal dar certo com o vídeo. Entendeu? Agora, na Twitch, são 75 pessoas. Por não um mês, por dois, três meses quase. E ter sempre aquela média, sempre as mesmas pessoas. É um mês, né? Vou fazer live na Twitch hoje, depois da manhã, não. É live na Twitch hoje, live de amanhã, depois da manhã, todo fudido. Dia sempre 75 pessoas. Deixa eu ver se ele arrumou. Você vê se vai conseguir ainda ter chances de pegar a parceria deles, porque... Olha o Discord do nivelzinho, velho. Não é uma diferente da outra. Bate-papo. Tem que estar na renta. Aí eu não tem, ninguém tem permissão pra enviar mensagem, mano. Essas séries aí. Então, opa. Valeu aí, João. Valeu aí pelo. Ninguém tem permissão pra mandar mensagem, velho. Ah, será que era porque era isso, velho? Ajuda também aqui no monitor, é nós, hein? Eu tô pessoal tava falando nivelzinho palmeirense, será que é por isso? Puta, esses dias aí eu tive que pagar 350. Só ele pode falar. Reais pra trocar as lâmpadas do monitor, mano. É foda. Só ele pode falar no Discord valeu, dele. Obrigadão, João. Tá entendendo nada? Não, eu até desisti, é, né? Fui falar de outra coisa, porque eu não tá entendendo você nada. Você entendeu, Xota? Porque sim, lá na Twitch, lá, é 75 pessoas, diferente do YouTube. Então, é foda. Corre risco ainda e não ganhar. Eu entendi, não. Agora tem o... No final, tá reclamando pelo do mesmo motivo. Assiste o... Carlão, eu também assisto, não tô falando mal de nada nem dele. Só que o que eu quero dizer pra ele e pra vocês que assistem eles, que ele não está errado, mas ao mesmo tempo ele também está sendo um. Como dizer, Franco? É isso não mesmo? Ser era por causa do nívelzinho palmeirense? Egoísta, né? Teu chat vai falar, vai pensar que. Vai entrar no Discord? Não. Tá aí na descrição do canal. Ele está fazendo o conteúdo dele pra tentar ver se consegue. Nosso Discordão bolado. Tem um é chat de fanart. Olha esse que o Rafa fez, mano. Salve do mimo, né? Salve tem os recursos do R4, se você quiser isso, colocar a barrinha fazer, de vida. Ensinando a configurar como o live split. Dele, como o canal do Xoda. Como o meu canal também. Os como avisos o canal de Carlos, live. Como os outros canais também. Tudo lindamente. Os canais que querem tentar viver com isso aí, tem que pegar o conteúdo, tem que focar mesmo. Senão, tá ligado? Fazer pra agradar. Aí tem outras coisas que ele fala, agradei vocês, peguei vocês aí tudo. Eles falam que eu sou pica, que eu sou foda pra caralho. Entendido, mano. No final, reclamando pela mesma coisa. É. Isso se torna chato. É o que eu tô tentando dizer pra vocês. O Xoda explicou exatamente no chat. Entendi, mano. Mas no final, tá reclamando pela mesma coisa. É. Não. Só que a gente tem que fazer o quê? Pra parar de reclamar pelas mesmas coisas. Conteúdo. Achei que ele não tinha entendido é o meu comentário. Eu acabei de falar pra vocês. Ele entendeu, sim. A pessoa, por exemplo, vocês ficam falando, vou dar uma dica. O Boas-Vindas não tá vocês bloqueado? Vocês ficam falando pra gente, pra mim mesmo. O Xoda tem horário. É sempre olha. O horário dele, é sempre as aqui dá pra falar, velho. É a noite, né? Ele não faz de tarde, não faz à noite. Agora eu não tenho horário. Aqui dá, o bem-vindo dá. Sempre das 6 horas, já tá sempre, né? A galera, ele também tem que ter esse horário. O Carlos, ele também tem, ó. Meu horário é sempre às 10. Vou ler um exemplo. Aí não vai precisar, aí depois ele vai ter muita razão, né, galera? Porque aí de repente tem outro lado. A pessoa pode estar nada. Trabalhando, pode. Chegou a hora de, né? Na galera da faculdade, voltar à escola, né? Porque acabou as férias, né? Trabalho, que chega o trabalho, que estudo e tal, pra ver. Cadê o vídeo do nívelzinho palmeirense? Lives, né? Ele tem que ver isso também. Porque que até comigo também, eu tô vendo até outros tinha canais um vídeo também, que era nívelzinho tá palmeirense. Recepção, tá acabando o público, por causa vai, que recepção, das não dá aulas. Nem pra ver. Entendeu? É isso mesmo, às vezes temos nossa, que... Nossa, daqui é de temos, muito tempo atrás. Temos não sei o quê, precisamos ter um momento... Esse aqui foi uma música aí. Obrigado aí, valeu, João, pelo... 2021, as coisas aqui, olha. Precisa fumar as ervas pra se acalmar, né? Precisa bem... fumar as ervas. Sem gameplay agora? Tô achando chat. Que é um miaco, qual é, velho?
Mas isso aí, de vez em quando, a Mercedes Maranhão, tem problema de interesse com o povo. É, eu vi, eu tava na live. Mas aí tem que ter horário, tem que focar, mano. Não pode pedir horário, não pode escrever no Discord, não pode escrever o povo. Eu achei engraçado pra caralho. Não pode dar dica. Eu ralando pra ter 10. É a lista de regras do nívelzinho. O foda é que ele fica com 20 pessoas e fica lá. Overlay do React? Aí quando tem 50. Cadê? Tá aqui. É normal de stream, isso é normal. Normal. Não pode pedir horário fixo, não. Pode escrever não sei o quê. Olha como ele leu o comentário. Para horário de tarde ou de manhã, eu acho melhor também, mais do que ver as suas possibilidades. Na verdade, o Alisson, eu tenho de manhã até de noite. Ignorou do sensei. O canal do... É muito engraçado, um nívelzinho, show ele de bola. Ele faz de manhã, à tarde e à noite. Não tem igual, sem comparação. Eu sempre fazendo de live. Manhã, à tarde e à noite. Pensei. Estou perto de entender, pelo menos. Caralho. Não, mas eu sei se eu tô dizendo... Aí pro... Cada canal é um caso, cada canal tem os seus públicos, né? Cada canal que tem o gerou seu conteúdo, plantou seu conteúdo ali, que ficou dedicando, consegue. É o velho Vamp? Entendeu? É dedicar, cara. Entendeu? É normal. Mas é normal. O horário pra mim, de menos. O horário pra mim é de menos, tá ligado? Só que tipo, se a galera quer orar, posso... É que nem, por exemplo, posso estar fazendo horário de manhã, posso estar fazendo horário... À tarde... Ah, o canal que eu assisto aí... O Samu, não sei se vocês conhecem o Samuka. Samuka das antigas. O Samuka ele faz de manhã, à tarde e à noite. Tá sempre com a galera dele lá. De onde veio o nívelzinho? Quase 40 mil inscritos, mais de 30. Não sei, mano. Entendeu? Ah, de Pouso Alegre. Na verdade, o canal é um saco. Às vezes, mais ou menos, depende do tamanho do canal ou das pessoas. Eu não sei, depende do... Tem canal que, por exemplo... Eu adoro isso. Às vezes eu concordo e discordo com o... Às vezes alguém fala um bagulho e nada a ver. Assiste, por exemplo. Falar que, ah... Não e ele fala que entendeu. Não se apegue pra quem do YouTube. Se apegue com o seu conteúdo que você tá fazendo. O que você conquistou. Entendeu? Tem gente que tem... Eu vejo canal aí com 1.000 inscritos que bate 300 pessoas. Não, eu estou lendo o chat. Já que parar de falar pra me jogar, mas não sou assim, não sou escroto. Aí chega um na live, no chat do outro, mas fala, você é escroto, fica matatando o chat, tá louco? O meme do cara pistola que não tinha ninguém na live e entra um e pediu foto, né? Era um cabeludo, não era? Não, ele vazia conseguiu parte do canal. Eu viajei, faz tempo que eu vi isso daí, então. Né? Isso daí é velho, hein? Eu quero comprar o monitor, ajuda aí, o Nerdola. 10 contos, 50, 100. Uma observação é que a. Ah, tem um Pix aí. A meta do nívelzinho tá ao contrário, ó. Já que vocês estão me tá 1.021 aí, reais de zero. Pix aí pra comprar o monitor. Ele manda colocou um ao contrário. Pixão. Vocês têm o um link do Pix? Olha, o aparelho ele me baniu. Foi lá no Pix. Chat do Carlos e me baniu também. Mandar meu perfil do Pix pra vocês. Vocês estão me zoando com Corsa? Vou enviar na cara de vocês aí meu Pix. Já que vocês estão me zoando com Corsa.
Aí o Pix aí, ó. Se puder aí, ó. Na metinha aí do monitor. Esse monitor aqui eu tô necessitado mesmo, cara. Preciso devolver esse monitor aqui pros meus pais. Prestado. Pix pra ajudar a comprar a escavadeira. Monitor. Na verdade, o monitor que eu tô querendo comprar aqui, eu até posso mostrar pra vocês aqui, ó. Já que vocês estão falando aí, me zoando de... Pelo amor de Deus, nívelzinho, não vaze nada, velho. Me zoando com o Corsa. Mano, pera aí. Aqui, ó. Olha o Corsa aqui, ó. Pera aí. Se ele abrir Mercado Livre, se ele abrir Kabum, ele vai vazar o endereço, velho. Deixa eu... Ultra Gain de 27. Deixa eu tirar daqui. Aqui, ó. Só que ele já aumentou, né? Ah, tá deslogado. Tem que inteirar ainda. Graças a Deus, tá deslogado da Kabum. E aí, esse camadeiro, não sei o quê. Olha o Corsa aqui, o Rico. Manda aí. Vou aqui, é que eu tô comendo. Corsa, esse é o Corsa. O Tegrinho. Eu preciso desse monitor aqui. Valeu, obrigadão por se inscrever aí. Avisa aí, não ia dar tempo, mano. Pelo menos daí não vazava na minha, né? É... Mas não, aí tá deslogado, aí tá deslogado, aí tá deslogado. Mostra o monitor esse aqui, ó. Esse monitor aqui. Tinha um que tava... É o meu, essa porra? Uma base é parecida. Esse da LG. Mas eu não sei. Mais. Não sei se era... Ai, nívelzinho, isso vai vazar o endereço sem querer, velho. Na terabyte... Na terabyte. Não, tá deslogado na terabyte também. Eu tinha um monitor aqui na terabyte aqui, que tava barato. Aqui é 800. Ainda. Abaixo. Mano, eu vou sair da live do nívelzinho que eu tô com medo dele vazar o endereço, velho. Ele tá abrindo um monte de site de compra. E se algum deles estiver logado, mostra o endereço lindão assim, ó, na cara. Os que ele abriu tava deslogado, mas eu tô com medo dele abrir um outro que não teve. Vou botar na pia o prato. Eu já vazei o endereço assim duas vezes, velho. Ainda bem... Ainda bem que vocês são de boa, viu? Na moral. Ele vazou pela Amazon. Avisa ele, mano. Ai, meu Deus. Deixa eu ver se vazou mesmo. Ele vazou. Puta que pariu. Meu Deus, cara. Eu sabia, eu tava prevendo a merda. Eu sabia que ia acontecer, moleque. Eu sabia. Eu sabia, mano. Eu falei, velho. Eu já vazei o endereço do mesmo jeito. Ele apagou. Eu já vazei o endereço do mesmo jeito. Eu sabia, velho. Que ele ia acabar fazendo isso. Pronto. Ele apagou. Valeu por avisar, nerdola. Ele nem ia perceber, mano. Obrigado, cara. Nerdola salvou a pátria. Apareceu a cidade e o CEP, mano.